Eu odiaria ser responsável pela morte de um membro da família. Você não concorda? O que me diz de seus fiéis súditos? Pra eles também está morto. O que é que ele está falando? Sua chance de contar a eles. Conte-lhes quem foi responsável pela morte. De Nuca. Estão vendo? Ele confessa. Criminoso? Não, foi um acidente. Se não fosse por você, sua culpa está morta. Você nega isso? Não. Então é culpado? Não, eu não sou assassino. Ah, está em apuros outra vez, mas desta vez salvá-lo. E agora todos já sabem por quê. Agora, isso me parece familiar. Onde é que eu vi isso uma vez? Deixa eu ver. Ah, agora eu me lembro. E se eu antes de morrer? E este é o meu segredinho. Eu matei. Nuca. Lucas.